esperando dias melhores. O Salvador que faz manifestar essa capacidade incrível interior é você próprio. Para a terceira palestra com o tema Chave da Provisão Infinita, convidamos o preletor da sede internacional, Junji Miaura. Mais uma vez, todos nós somos filhos de Deus. Ah, agora sim, hein? Agora senti firmeza. Chave da provisão infinita. Receber, caminho para receber a provisão infinita. Então agora nós vimos harmonia familiar, como é importante, né? Tendo harmonia familiar, nós já podemos, através do controle mental, ter destino já programado. Então, se não tiver harmonia familiar, vai ter doença, vai ter infelicidade, vai ter problemas. Então, a base da nossa vida é a harmonia familiar. Com o cônjuge, com os filhos, com os pais, com o sogro. Então, tem que ter essa harmonia familiar, né? Então, sempre procurar ver o outro como filho de Deus, maravilhoso, perfeito. Aí vem a harmonia familiar. E para os jovens que vão casar ainda, né? Se você quer ser feliz, não case. Isso aí, Ilona, que fala, saudosa Ilona, que falou, e uma vez ela falou isso, eu achei, fiquei chocado, né? Mas depois ela completou. Ela falou, mas se você quer fazer o outro feliz, então você case. É. Então, casamento não é pra gente ser feliz. Pessoal, vou casar com um homem rico, vou casar com uma mulher rica, né? Eles trabalham, não é nada disso. Casamento é pra você fazer o outro feliz. Então, depois que casa, parece que esquece, começa a brigar. Mas então, procurar harmonizar e fazer o outro feliz. Quando você procura fazer o seu cônjuge feliz, né? Aí então vem a prosperidade, vem a harmonia, vem a alegria e tudo mais. Então vamos lá. Aconteceu numa ilha no arquipélago japonês. O arquipélago japonês é constituído de 3 mil ilhas. E o terremoto foi nessa região aqui, ó. Mas nós não vamos falar do terremoto, não. Vamos falar só de coisas boas, né? Numa dessas ilhas aí, havia uma senhora que tinha um pequeno restaurante, Colorado. Né? Aqui é Colorado ou é gremista? O que é aqui? Nenhum nem outro. Palmeira. Que é palmeirense. Palmeirense? Palmeira, é. Palmeira. Ah, é Palmeira. Passei numa cidade ali, Palmeira, né? É. Eu gostava que não tem cidade. Tem Palmeirante aqui, Palmeirantes tem aqui também. Torão, aqui é o Torão. Torão. Torão do Norte. É. E o time de Imperatriz, como é que tá? Ninguém nem sabe. Onde é que... Tá por aí, tá andando aí, lutando. Mas essa senhora tinha um pequeno restaurante, ela tocava o restaurante, dava para sobreviver porque a ilha não tinha muitos habitantes. Ela conseguia tocar lá o seu negócio, né, só para sobreviver. Mas um belo dia veio um grande restaurante desse lado da ilha. E aí ela pensou, nossa, a ilha não tem muitos habitantes, já não dá para um restaurante. Vê um desse tamanho aqui, eu vou falir. E pensamento se concretiza, atrai, né? E aí, do jeito que ela pensou, começou a... Os clientes começaram a passar por outro restaurante e ela começou a entrar em dificuldade, tinha que pagar a conta, água, luz, telefone, os mantimentos, cobrador na porta dela. Quando é que você vai pagar o arroz? Aí ela foi pedir orientação ao preletor. O que eu faço, preletor? A primeira coisa que o preletor falou, agradecer. Agradeça esse grande restaurante. Você conseguiria agradecer o seu concorrente? Eu agradeço. É, tem que agradecer, né? Porque resolve metade dos nossos problemas. E ela achou estranho, falou, mas agradecer esse grande restaurante? Você tinha que falar uns negócios estranhos, né? Mas tudo bem, o que mais? Você precisa
orar para a prosperidade desse grande restaurante. Aí ela jogou a toalha no chão. Aí é demais. Aí é demais, não dá, né? Tá, até agradecer tudo, mas orar para quem está me levando à falência, né? Você está maluco, né? Mas tem que falar as coisas estranhas mesmo, né? E ela falou, não tem jeito. É, tem que orar e agradecer. Bom, então vamos colocar em prática. Sentiu em prática. Não adianta saber teoria. Tem que praticar. E ela começou a agradecer. Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. De vez em quando saía, seu desgraçado. Mas voltava. Porque não é fácil, né? Porque o empresário sofre, né? E aí, então, de repente, depois de um certo tempo, o que acontece quando você agradece? Quando você odeia alguém, na sua cabeça aparece uma nuvem negra. Só chove em cima de você. Só cai raio em cima de você, né? Então, quando você está odiando, você está maldizendo, você está com raiva de alguém, você tem uma nuvem negra na cabeça. E só acontece coisa ruim com você. Só chove em você. Mas quando você ora e agradece, essa nuvenzinha se dissipa. E você começa a receber a luz direta do sol. Quando não tem nuvem, você recebe a luz. E diz aqui que o sol daqui é bem quente, ainda bem que hoje está nublado, né? E aí você recebe e começa a receber a orientação de Deus. E aí ela começou a receber o quê? Como fazer um prato mais acessível, usar especiarias diferentes, um prato mais vistoso, porque a comida japonesa, né, ela é bem cheia de cores. É. Tem preto e branco, corintiano tem vermelho e branco e preto, né? Em São Paulino tem verde e branco, palmeirense, tem para todos os times, né? E ela começou então a fazer um prato bem vistoso, saboroso, com preço acessível. E as pessoas então começaram a voltar ao seu restaurante, e de repente o seu restaurante estava cheio, ela conseguiu pagar todas as dívidas, saiu do buraco, estava toda feliz. E o outro restaurante, como é que estava? Também estava cheio, né? Porque ela orou e agradeceu. Mas o mais interessante, que a ilha ficou com um monte de restaurante. Louco! Mas o que aconteceu se a ilha tinha poucos habitantes? É que os habitantes de outras ilhas começaram a frequentar essa ilha, porque essa ilha ficou conhecida como Ilha dos Bons Restaurantes. Então, quando você bloqueia a sua mente, fala, não tem jeito, né? Você bloqueia a mente. Então, não vai dar resultado mesmo, vai ter uma ideia boa. Então, quando você estiver numa ilha rodeada de jacaré, todos os lados, você fala, eu estou comido, estou frito, né? Não tem jeito, vou morrer aqui, um monte de jacaré querendo me pegar. Aí você bloqueia a mente. Mas quando você estiver numa situação sem saída, olha para cima. Para Deus, sempre tem uma solução. Tá? Então não bloqueie a sua mente. Ore para Deus, que Deus vai arrumar uma solução não pensada pela mente do homem, mente fenomênica. Então nossa mente era limitada, mente fenomênica. Mas quando você liga a sua mente para Deus através da meditação, você entra em contato com infinitas possibilidades. E você começa a receber orientação do próprio Deus e consegue solucionar todos os seus problemas da vida. Por isso que a Seitonoye, ela resolve todos os problemas da vida quando você procura o reino de Deus. E Jesus Cristo falou, procurai o reino de Deus e a sua glória, e todas as coisas serão dadas de acréscimo. Tá? Então, esse livro, Chave da Cruz Infinita, só completando aqui, o slide anterior, eu moro em São Bernardo do Campo, que é a terra do Lula. E o Lula mora numa cobertura de um prédio, eu moro 4 quadras depois do prédio dele, né? E lá tem uma rua chamada Denmark, que é repleta de restaurante. Tem churrascaria, tem frango com polenta, tem japonês, tem restaurante italiano. Então é uma rua só de restaurante. E o menorzinho restaurante lá é para 3 mil pessoas sentadas.
e sempre tem chorado desses cantores sertanejos, né? Tem sempre tá, sexta-feira tá assim, ó, uma fila para chegar na, lá na rota dos restaurantes, todos lotados. Por quê? Porque se você ir para essa rua, você pode escolher o que você quer comer, churrascaria, né, italiano, então é, dá para escolher bastante. Então o concorrente se torna o nosso aliado. Tem uma rua lá em São Paulo chamada Santa Efigênia, os eletrônicos devem conhecer. Lá você encontra desde CD, pendrive, até DVD, televisão, esses modernos aí que grava, né? E tem de tudo. Se você precisar de uma peça antiga de um televisor, você vai lá que você vai encontrar. Se uma casa não tiver, a outra com certeza vai ter. Então, o pessoal que gosta de eletrônica, que precisa, que trabalha com isso, eles vão lá na Santa Virgínia, porque sabem que lá vai encontrar a peça que ele precisa. E é uma loja atrás da outra, tudo de eletrônica. É uma rua só de eletrônica. Essa rua deve ter mais ou menos 1 quilômetro. Só de eletrônica. Uma rua que as mulheres conhecem é José Paulino. Né? É verdade. Então lá tem roupas de 10 reais até de 5 mil reais. E você sabe que indo lá você vai encontrar um bom preço, a roupa que você quer, o modelo que você quer. Se não tiver numa loja, tem na outra e tem gosto para todo mundo, preço para todo mundo. E uma rua que tem muito, que eu sei, muito famosa em São Paulo é a 25 de março. Essa sempre aparece na televisão no final do ano, né? E tá assim de gente lá. Por que todo mundo vai lá? Porque lá tem concorrência. Tem um monte de gente, um monte de lojas. Você indo lá, você vai encontrar o presente que você precisa pro final do ano, né? Então, na realidade, o concorrente é nosso aliado. E nós, então... muitas pessoas odeiam o concorrente. Aparece alguém perto da casa, da loja dele, assim, ele já começa a mal dizer, falar que ali não atende bem, que o produto dele é ruim, né? O que, que ele está plantando? Sementes negativas. Consciente plantou no subconsciente, e o subconsciente simplesmente recebe. E como ele está plantando coisa negativa, lá no futuro ele vai colher coisas negativas. E não sabe por que o negócio... né? O empreendimento dele não dá certo. Tá? Então, sempre agradecer e orar. Ou orar e agradecer. Esse livro aqui, o Sr. Masaru Taniguchi, ele traduziu do livro do Charles Fillmore. Fillmore foi o fundador da igreja Unity. E o Sr. Masaru Taniguchi, ele viu muita semelhança com a doutrina da Seichon, apesar de que a Unity, eles... e seguem estritamente a Bíblia. E aqui então, o Sr. Marcelo Taniguchi viu que na Bíblia tem várias passagens de Jesus Cristo que são a mesma explicação da Seichon. O que a Seichon fala em termos de budismo, de shintoísmo, a Bíblia fala também o mesmo assunto com o mesmo significado. Então, tem gente que não acredita em Deus. Infelizmente, né? Albert Einstein, quando ele tinha 10 anos, ele perguntou para o pai: pai, o que é Deus? E o pai lhe apresentou um Deus severo que castiga, que pune, que era o Deus dos judeus na época, né? E aí ele falou: mas o cara que criou o mundo, como é que pode ser um cara tão mau assim? E ele não quis aceitar essa definição de Deus que lhe apresentaram. Ele, desde criança, ele já era um gênio. Mas aí um dia ele ficou doente, ele ganhou uma bússola. Bússola é aquele... um aparelho náutico, né? Que sempre tem um ponteiro que aponta para o norte. Ele vira para o sul, o ponteirinho vira para o norte. Ele vira para o oeste, o ponteirinho sempre apontando para o norte. Ele ficou maravilhado com esse negócio. Puxa vida, né? Que negócio bacana, olha só, né? Pela primeira vez, ele descobriu uma força que não dependia do homem. Essa força, ele deu o nome de Deus. Ou seja, Deus para Einstein era lei. Era toda a força que rege o universo. Assim como a gravidade, a lei do magnetismo, né? A lei da atração, do mecânico dos fluidos e assim por diante.
Então, Einstein foi muito mais religioso que muita gente, porque acreditava na lei. E, no capítulo Deus, está escrito assim, um dia onde vem da seita, né? O Deus da criação transcende os cinco sentidos e também o sexto sentido. Sagrado, supremo e infinito. Mente que teve o universo. Vida que teve o universo. Lei que teve o universo. Então, Deus é lei também. Além de ser amor, sabedoria e amor infinito, né? Então, Deus é tudo isso daí. Mas engraçado que cada um tem o seu Deus. Só você tem o seu Deus, sabia? Você tem o seu Deus, você tem o seu Deus, você tem... Cada um tem o seu Deus, apesar que Deus é igual, é único, é universal. Mas nós temos uma ideia de Deus particular. Cada um de vocês tem a ideia de Deus. Por exemplo, o meu Deus é japonês. O Deus do chinês deve ser chinês, né? O Deus do muçulmano é Alá. O Deus do brasileiro é corintiano. Não. Então o Deus brasileiro é brasileiro, né? Tá certo? Então cada um do país tem o seu Deus. Mas assim também cada indivíduo tem o seu Deus particular, a visão de Deus dele, porque ele foi criado por uma certa religião. Eu fui criado vendo imagem de Deus japonês, então meu Deus acabou sendo japonês. Então cada um devido à criação tem o seu próprio Deus, mas Deus é universal. E nós precisamos evoluir o nosso Deus para esse Deus universal, não um Deus particular de eu. Quando estava fazendo a monografia para o curso internacional de 2009, eu tive que estudar profundamente o cristianismo, porque o tema era o que o cristianismo falava sobre o meio ambiente. Eu tive que ler vários livros, li mais de 50 livros de vários autores, não só do Brasil, mas de americanos também, para ver o que eles falavam do cristianismo. E dentre esses livros encontrei um autor muito famoso no Brasil chamado Leonardo Boff, que ele foi padre, teólogo, escreveu mais de 50 livros e muito respeitado lá fora também, né? Aí no livro dele encontrei uma passagem, o livro chama Espiritualidade. Nesse livro tem uma passagem que ele fala da mãe dele, né? A mãe dele criou 11 filhos, mas conseguiu formar todos. E ele queria, só que ela não sabia ler nem escrever. E ele queria fazer a mãe escrever e ler, para ler as obras dele e tudo, né? E um dia ele trouxe um caderno e um lápis e pediu para a mãe: mãe, trouxe esse caderno e o lápis aqui, bento lá, benzido pelo Papa, né? Então pode aprender a ler e escrever. Mas ela falou: puxa vida, já criou 11 filhos, todos doutores, não preciso mais de ler, de aprender a ler, né? E não quis aprender a ler e escrever. Então ele lia as obras que ele escrevia para ela. E um dia então, ele lendo as obras, ela falou assim: poxa filho, você escreve muito bem, né? Parabéns. Mas me diga uma coisa, filho, você já viu Deus? Ela falou: não, Deus a gente não vê, né mãe? Mas ela falou assim: mas filho, você é padre e nunca viu Deus? Não mãe, Deus a gente não vê. Ela naquela idade colocou as mãos no peito e falou: que pena, filho, porque eu vejo Deus todos os dias. Eu vejo Deus no nascer do sol, eu vejo Deus nas estrelas, nas nuvens, no céu azul. Eu vejo Deus nas árvores, eu vejo Deus nos frutos, nos animais, nos insetos. Eu vejo Deus no pôr do sol, eu vejo Deus no sol, na lua. Eu vejo Deus, inclusive, dentro de você. Ele com sua cabeça falou: puxa, quem será que é a mulher analfabeta e quem será o teólogo, né? Então Deus, na realidade, nós temos que ter essa capacidade de ver Deus em todos os lugares. Quando eu vejo, acordo de manhã, nós passamos hoje pela estrada dele em Brasília e paramos para tomar café numa lanchonete lá, não sei se restaurante. E aí tinha um jardim ali que eu fui lá ver, né? Aí comecei a ver, nossa, que planta bonita, né? E vendo assim, Deus em cada detalhe na árvore, uma mangueira assim enorme, muito grande, muito bonita. Em cada árvore assim eu via Deus pela concepção de que eu
E Deus, eu e a natureza somos uma só vida. Então nós temos que chegar a essa conclusão, a essa conscientização que tudo é Deus, né? Eu sou filho de Deus, vocês são filhos de Deus. Todo o universo é filho de Deus. Tudo é criação de Deus, né? E essa conscientização chegou São Francisco de Assis, quando viu na natureza a própria manifestação de Deus. Ele via Deus nas árvores, nos insetos, nos animais. Tanto é que ele chamava o sol de irmão sol e a lua de irmã lua, né? Então, essa conscientização que nós temos que ter. Eu tenho meu Deus particular, mas temos que ampliar essa nossa visão de Deus para o mundo todo. E todas as pessoas são filhas de Deus maravilhosas. Quando nós temos essa visão do outro como filho de Deus, nós não conseguimos prejudicar as outras pessoas, mas fazer somente o bem a elas. E essa mesma conscientização chegou o Buda quando disse: montanhas, rios, ervas, tudo é vida de Deus, né? Então, os grandes filósofos todos chegaram a essa conclusão que Deus está em todos os lugares. Deus é manifestação até nos insetos, até na aula de quinta-feira, né? Eu falei até nos vírus, né? Nas bactérias, existe Deus. As bactérias também são filhas de Deus. E são inofensivas. Mas elas se tornam ofensivas, se tornam virulentas, por exemplo, quando a nossa mente se torna raivosa, se torna odiosa e assim por diante, né? Mas tudo é vida de Deus. Melhores do amor, melhores da dor, melhores em sempre.